Eles gostam de dedos rápidos? Esse sabe jogar de aço, ó. Onoi. Vocês já viram que a mulher toma um susto e grita no meio do negócio? A mulher toma um susto no meio do negócio. Mas é bem jumpscare mesmo. Imagina que mico, cara. É, vontade de acordar, cara. Vontade de dar um cheiro nessa barriga muito, muito grande. Posso acordar ela? Posso acordar a gata? O mundo todo em uma flecha. Ô, meu pai. Ninguém escapa da minha mira. Precisou de alguns. Combinar. Então vamos jogar de Ashe nível 1. Depois eu não gosto mais tanto, mas nível 1 é maravilhoso. Check na barata. Cara, o Luke é guerra demais. Joga na wave. Tenho quase certeza que eu vi alguém guardando aqui e não pode ter sido ninguém. Se fosse AP, eu tava morto. Ih, acho que eu morri ainda. Ai! Nossa, faltou uma stack. Faltou um tick, eu fiquei com 6 de vida. Me abandonastes, Lulu. Meu suporte sempre me abandona, é uma tristeza. Não tem problema abandonar o AD Carry, mas tem momentos pra sair da lane, sabe? A wave frisada não é o momento de sair da lane. Ainda mais tendo vantagem. Como vai sair de uma lane que você tem vantagem? De verdade, eu não sei qual suporte é mais roubado late game. Eu acho que é Sona do que Lulu. Acho que o Sona é mais roubado que o Lulu. Tô na flash. O rato ultado me bate assim que eu consiga bater de volta nele. Vai, a lane da Sona é pior do que a lane da Lulu. Mas a Sona buffa o time inteiro late game. A Vex não podia matar a Sona, não? Já vi bebês lutarem melhor que você. Foi meio brother a Vex, não? Ah. Tem que ela flechar antes. Garrata! Eu acho que essa não pode. Cara, tô cheio de pelo da Kiana na cara. É extremamente desconcertante. Esqueci da Sona. Assiste. Deram merecida essa assist, hein? Eu não, não, não desce. Meu Deus do céu. Eu tô só guivado. Glória ao poder.
Sabe por que o Kong é OP? Porque ele luta duas vezes. Só por isso. Se ele não lutasse duas vezes, seria de boas. Seria só um boneco forte. Vocês já sabem que toda semana tem vídeo novo aqui no canal, né? Não sabe? Então se inscreve e ativa o sininho pra não perder nenhum. Deu tempo que eu ouvi essa música. Cara, olha o Kennen onde tá indo de novo. Tá top, vem lutar com a gente não conseguiu lutar uma fight com esse Kennen ainda. Ainda bem que eles esquivaram. Se eles fightassem aqui, a gente ia perder. Quero. Certo. Nossa primeira teamfight, acho que nem foi 5v5. Eles estão lutando! Meu Deus. Não, como é que conseguiu tomar pick-off saindo dessa situação? Não precisa regar. Precisa regar. Ah, agora entendi porque a gente não ganhou a fight. Agora faz mais sentido. Estranho o Victor não ter tomado... Ah, ele deve ter tomado a... O debuff verde da Sona, né? Não deu dano. Me assiste. Esse jogo foi muito mais difícil do que deveria ser. Considerando a vantagem que a gente saiu na bot lane. Eu acho que a Vex saiu com vantagem no mid também. O Kha'Zix estava dois níveis à frente do Kong, esse jogo não deveria ter sido tão difícil. Não vou honrar Lulu porque ela tava jogando Pick Off Simulator. Ó o Kha'Zix. A gata virou as costas pra gente. Agora ela vai ser acordada. Agora você vai ser acordada, meu amor. Deve ter acordado, sim.